Eles moram, os dois, mais um filho, nessa casinha aqui, ó. Um espacinho de mais ou menos 4 metros por 3 metros, onde mora toda a família. Qual que é o sonho da senhora? Construir uma casa de tijolo pra mim, pra eu acomodar meus filhos melhor. Porque... meu sonho é ganhar uma casa. Eu tenho um canto pra meus filhos dormir, sem eu se preocupar da casa cair por cima de nós. A dona Eliane e a família têm um sonho. De ter uma casa, né? Eu vou contar uma coisa pra senhora. A senhora vai ganhar a sua casa, ela vai fazer a sua casa. Os amigos do bem receberam o seu pedido e a sua casa vai ser construída.